Cerca de 200 crianças e adolescentes de 4 a 16 anos são assistidas pelo amparo maternal. Pela instituição, as crianças recebem acompanhamento e, inclusive, aulas de empreendedorismo. O amparo maternal foi fundado há 24 anos atrás. Hoje nós atendemos 200 crianças e adolescentes. Nós estamos aqui na Vereador João Pacheco, 944, no bairro Várzea. E as crianças que estudam de manhã, vêm para cá à tarde, recebem o reforço escolar, recebem aula de inglês, balé, capoeira, computação e além também da assistência médica, odontológica, com psicólogos, tudo através das pessoas que são voluntários. Atualmente, a instituição desenvolve um projeto de apadrinhamento, onde empresários podem estar ajudando, sendo padrinhos no amparo. Nós estamos com um projeto em andamento para que os empresários e as pessoas físicas façam o apadrinhamento das nossas crianças. E é um projeto lindo que nós estamos desenvolvendo e oportunamente vamos apresentar também a toda a população. Na verdade, seria dividir aí todo o custo que a gente tem, o empresário pagaria uma quantia por mês e ficaria, em tese, responsável pela condução dessa criança aqui no amparo. E, em contrapartida, nós vamos estar sempre monitorando tudo isso e até informando de todo o desenvolvimento da criança e esperar do empresário, além dessa contribuição, também para que ele possa indicar no futuro que essa criança venha adentrar no mercado de trabalho. O amparo maternal fica localizado na rua João Pacheco, número 944. Quem quiser e puder ajudar, pode entrar em contato por meio do número 34-3825-5010. E mais do que nunca nós precisamos da ajuda da população. Porque depois da pandemia, o que verificamos é que as arrecadações diminuíram e hoje nós temos uma folha de pagamento extensa, os nossos projetos também, para que eles sejam consolidados, nós precisamos da ajuda e da solidariedade do povo da nossa cidade. Então, o que nos traz aqui hoje é pedir a doação. A doação não só de gêneros alimentícios, como também aqueles que possam fazer doações mensais e que possam vir se juntar a nós nessa brigada, para que possamos aí continuar outorgando a essas crianças e adolescentes que eles tenham um futuro melhor. Nós já atendemos milhares de crianças e hoje o que a gente vê, crianças que já saíram, inclusive, da universidade, que já estão no mercado de trabalho, e nós temos certeza que aqui a gente constrói o futuro e somente com a ajuda da população que a gente pode fazê-lo.